Olá, a partir de agora está na tela do seu televisor, através do sinal da TV Beltrão, o programa Dentro do Fato, que tem a minha participação, Madruga. E a minha, Adir Seleski. Aqui em nossa bancada, com muita honra, nós temos esse jovem advogado, Dr. Eduardo Savar, ele que é o presidente do Partido Verde aqui em Francisco Beltrão. Dr. Eduardo, sinta-se à vontade aqui no nosso programa. Para a gente iniciar o nosso debate, eu que conheço desde a sua adolescência, sempre no bairro da Cango, nunca vi o senhor militar em movimentos sociais, estudantis e assim por diante. O que levou Dr. Eduardo Savarro a militar num partido político e depois, lógico, ser presidente do atual partido PV? Boa noite, Madruga. Boa noite, Adir. É um prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso. É uma grata satisfação. Agradeço já esse espaço, essa oportunidade. A sua pergunta, Madruga, ela é bem pertinente, porque eu acredito que eu fazia parte de um grupo que é aqueles que detestam a política, que não queria saber da política, porque a política só tem corrupção, só tem negociata, acertos de cargos, que acreditava que a política atrapalhava e não contribuía para nada na nossa vida. Então eu preferia cuidar da minha vida, dos meus negócios, essa era a minha visão política. Mas com o andar aí, com a idade e também com a conclusão do curso de Direito, eu comecei a perceber que nós podemos ser, as pessoas de bem, pode ser o agente transformador da política. Para a gente transformar essa visão errada que eu tinha da política, porque até então eu acreditava que a maioria dos políticos eram desonestos e corruptos, e hoje eu constato que a grande maioria são pessoas de bem e preocupadas com a nossa nação, preocupados com o nosso estado e com o nosso município. E essa visão errada foi se transformando. E eu vi a necessidade, então, de estar na política para contribuir nesse processo de transformação. Aliado aí à candidatura do Dr. Arizoni, que ele é o fundador do Partido Verde aqui em Francisco Beltrão, e nos convidou para fazer parte da comissão provisória naquele momento. E com o findar da campanha, ele preferiu se afastar para cuidar mais dos seus negócios pessoais e surgiu a oportunidade de eu assumir a presidência desse partido. Eu verifiquei, constatei que nós poderíamos, com um partido, apesar de pequeno, ainda na nossa cidade, novo, a gente colaborar para um momento de transformação, para um momento de mudança, para que as pessoas possam voltar a confiar na política e nos políticos. E eu acredito que a gente vai conseguir conquistar esse grande objetivo. Hoje nós estamos com 178 filiados e pessoas que realmente produzindo, não são filiados apenas número, né? São pessoas que sugerem, que trazem sugestões, trazem críticas, que propõem sugestões de projetos e mudanças aqui para a nossa cidade. Mas o partido aqui em Francisco Beltrão ainda é uma comissão provisória. É a comissão, como todo o estado do Paraná é a comissão provisória. Até o grande ponto de descontentamento da Marina é porque ela queria transformar todos em diretórios, em comissões definitivas, e naquele momento o PV ainda passava num momento de reestruturação e pediu um tempo, né, para realizar essa mudança, e ela não, achou que não devia esperar aquele tempo. E o Paraná, a diretiva estadual já é definitiva. Então agora está vindo o processo de mudança para transformar todas em definitivas. Acredito que agora, após as eleições, deva providenciar toda essa alteração. Nós chegamos ao final do nosso primeiro bloco, voltamos logo em seguida, não saio daí. Estamos falando com o Dr. Eduardo Savarro, ele que é presidente do Partido Verde aqui em Francisco Beltrão. Iniciamos o segundo bloco do programa Dentro do Fato, aqui na TV Beltrão, conversando com o Dr. Eduardo Savarro, ele que é o presidente do PV aqui de Francisco Beltrão. Dr. Eduardo, amanhã é o dia D, é o prazo que todos os partidos políticos em toda a Federação Brasileira têm para definir as suas coligações, ou seja, se vai de candidatura própria ou vai de apoio e assim por diante. A gente sabe, tem acompanhado pela mídia local, é que o PV foi assediado, ou seja, foi contactado pelo grupo de oposição aqui no município de Francisco Beltrão e também pelo grupo de situação, ou seja, todos querem o PV de aliado.
A posição é amanhã. O que, que o senhor tem para dizer para os nossos telespectadores? O PV vai de oposição, vai de situação ou pode ter uma surpresa de candidatura própria? Veja só, Madruga, a gente está mais de um ano amadurecendo todas as ideias. Ouvimos primeiramente o atual prefeito, Reichenbach, apresentou seus projetos, a sua perspectiva com o PV. Ouvimos a oposição, principalmente com o pré-candidato Antônio Cantelmo Neto, que também apresentou os seus projetos, as suas ideias, e avaliamos de forma muito séria a possibilidade de uma candidatura própria. Entretanto, após todo esse transcorrer, a gente entendeu que nesse momento o Partido Verde ele tinha que representar um processo de mudança para Francisco Beltrão. E que nós, tendo uma candidatura própria, não era ainda o momento. Isso futuramente a gente vai avaliar, vai estruturar melhor o partido. Diante de todo esse aspecto, nós optamos, dentro do Partido Verde, apoiar a candidatura de Antônio Cantelmo Neto e Eduardo Chireia. Acredito que é a melhor saída, é a alternativa para a mudança que a sociedade beltronense deseja. Entretanto, surgiu o fato novo, né, que a mudança de candidato da situação. Então, nós tivemos que também abrir espaço, né, para o antigo prefeito e possivelmente o atual candidato, né, Cordaço, para ouvir as suas ideias, os seus projetos. E ele esteve conosco, ele apresentou qual a sua ideia para o município. Mas mesmo assim o partido decidiu manter a sua convicção, porque entende que respeitando o candidato Cordaço, ele não representa a mudança que nós desejamos. É como a gente disse, está mudando apenas a cabeça, mas o corpo está permanecendo o mesmo. E quem representa, no nosso entender, a mudança que Beltrão está querendo, está desejando, é o grupo de oposição. Mas essa decisão é unânime dentro do partido? É unânime a decisão, é uma decisão que foi tomada com muita conversa, com muito diálogo. Então essa foi uma decisão unânime e que vai ser confirmada amanhã na convenção, que vai ocorrer aqui às 20 horas, né, dessa sexta-feira aqui no Centro Comunitário da Cango, vai confirmar essa decisão. Ela tem o respaldo já da nossa deputada federal, Rosane Ferreira, tem o respaldo da suplente de deputada federal, Leandre, e tem o respaldo principalmente de todo o Partido Verde do Estado do Paraná. Agora, Eduardo, deixa eu só te perguntar uma coisa. O PV é um partido relativamente pequeno, 178 membros filiados, e, logicamente, acredito que nessa composição, fazendo aí o seu apoio ao candidato de outro partido, de outros partidos, né, pretende também ter um assento à Câmara de Vereadores. Qual é o melhor caminho para o PV ter uma cadeira da Câmara de Vereadores? Vão lançar candidatos, vai coligar, vai ser um apoio? Como é que vai ser essa situação para tentar chegar à Câmara? Muito bem, nós estamos em várias negociações. O desejo sempre é uma candidatura própria, com chapa própria. Até teríamos candidatos suficientes para tentar essa empreitada, mas a gente tem que ser um pouco racional nessa hora. Tirar um pouco a emoção partidária, dos desejos do partido e pôr no papel, calcular, planejar. E nós entendemos que nesse momento o melhor para os partidos pequenos, vamos chamar assim, do grupo de oposição, é compor numa coligação. Então nós devemos estar coligados aí com, já certo, com o partido PSL, o PV, estamos em negociações com o PR e ainda não está descartado também o PCdoB. Quantos candidatos teria hoje o PV que vai homologar na convenção de amanhã, doutor? Nós temos 11 candidatos, sendo 8 homens, 3 mulheres. São candidatos de peso. Não existe um candidato que vá apenas figurar para ajudar a legenda. Não são... Quais são eles, doutor? Lembra dos nomes? Nós temos como pré-candidato, nós temos o Anildo Krug. Já foi candidato. Já, né? Foi candidato. Pelo PP. PP, né? Teve 736 votos. Boa votação. Votos, né? Boa votação. Nós temos o Abel Vito, que representa uma ala evangélica e também ele... Abel foi funcionário do Banestado. Funcionário, né? Do Banestado, teve a central de arrecadação. Nós temos o professor Emerson Nunes, que é professor do Colégio Águia. Nós temos também a Lourdes Wenning, que é uma
é uma pessoa muito benquista aqui no meio social. Temos o palhaço Gabezinho, que é uma pessoa muito querida aí das pessoas na sociedade. Gabé é candidato? O Gabé é candidato. Pelo PV. Bom menino. Eu gosto muito dele, estamos batalhando junto com eles. Temos também o professor João Paulo da Rocha, que ele... A gente chama de professor, mas na verdade ele é advogado e trabalha na Unioeste, né? Também é uma pessoa de uma inteligência muito grande e uma sabedoria muito grande. Nós temos Ivar Krause, que é o alemão, que a gente chama lá do Novo Mundo, uma pessoa muito dedicada, que está realmente empenhada na sua campanha. E tem outros nomes que agora me fugiu, mas são pessoas assim, com grande capacidade de alcançar essa vaga ou essas vagas, porque nós estamos com o sonho dessa coligação de eleger entre 2 e 3 vereadores. Agora deixa eu só voltar um pouquinho aí a nível nacional. O Gabeira se projetou, o PV se projetou a partir do Fernando Gabeira, né? E o Gabeira sempre foi e sempre... Eu vejo ele assim como, digamos, o garoto propaganda do PV. Foi ele que projetou. No entanto, dentro do próprio PV surgiu a Marina, que já é uma pessoa mais, como diz lá, do interior, né? Uma pessoa mais roceira, assim, mais simples, né? Não há um certo conflito, digamos assim, entre um conservadorismo de uma Marina e uma evolução de um Gabeira que defendeu, por exemplo, o uso da maconha? Não, eu vejo que o PV, como era um partido pequeno e havia poucas pessoas de representação, como o Gabeira, o próprio Pena, né, que é o presidente nacional, refletia muito as ideias do que eles pensavam, né? Quando traz uma Marina e traz um Guilherme Leal e outras pessoas pensantes, isso dentro do partido começa a gerar uma nova perspectiva, uma nova filosofia, um novo pensamento. Mas a Marina também não poderia dizer que eles estão errados ou que teria que romper com aquelas ideias. E eu achei muito sábio da Marina que ela sempre diz, não, querem discutir a liberação da maconha? Vamos fazer um plebiscito. Querem discutir a união homoafetiva? Vamos fazer um plebiscito. Então ela não foi radical a ponto de dizer, não, não vou aprovar, não vou aceitar. Mas ela quis levar um pouco essa discussão a nível de população, para ouvir a população. E o Gabeira, pelo que a gente percebe, ele aceitou isso de forma tranquila. Né? Até porque é democrático. É democrático, e eu acho que o PV amadureceu muito com essas duas correntes, se nós podemos dizer que é correntes, porque gerou essa discussão na sociedade e quase foi um dos pontos determinantes da eleição a presidente. Porque Sim. O PV chegou a questionar que a Dilma era a favor do aborto e trouxe à tônica esse assunto... E que acabou a Dilma se manifestando contrariamente ao aborto. Então, Ou seja, cobrou uma posição. Exatamente. O próprio PV trouxe esse assunto para a sociedade e foi, então, de uma forma que amadureceu como um todo, né? Então, foi salutar, eu acredito, que essa posição da Marina e também do Gabeira. Respeito também, não é a minha posição, mas eu respeito. É a questão de fazer política, né? É você fazer com que tenha uma... É você levantar a polêmica para você tomar uma decisão. Exatamente. E ter uma opinião. E tanto que esse tema, a diretora Eduardo está na matéria no Congresso para votar a liberação. Eu, particularmente, aqui, já vou externar aqui a minha opinião. Eu acho isso um absurdo para a sociedade. Eu acho que não pode, que a sociedade tem que se mobilizar. Eu, particularmente, sou contra essa aprovação, a liberação de qualquer tipo de uso químico. Mas chegamos ao final do nosso segundo bloco, voltamos logo em seguida, não saiam daí. Estamos falando com o Dr. Eduardo Savarro, ele que é o presidente do PV aqui em Francisco Beltrão. Iniciamos o terceiro bloco no programa Dentro do Fato, aqui na TV Beltrão, conversando com o Dr. Eduardo Savarro, ele que é o presidente do PV aqui de Francisco Beltrão. Dr. Eduardo, nos blocos anteriores até eu perguntava se a decisão do PV partir para o grupo de oposição se foi unânime. Mas, posteriormente, o senhor disse que sim, que a grande maioria definiu por essa tomada de decisão. Mas tinha um grupo que se posicionou no Jornal de Beltrão que parecia que não era favorável a essa decisão do partido. O que, que o senhor tem para nos dizer? Bom, primeiramente eu preciso fazer uma ressalva dessa situação na pessoa do Dr. Arizoni.
Sim. Pessoa, doutor Arizão é uma pessoa que a sua índole, o seu inquestionável. É inquestionável, uma pessoa íntegra, que nunca faltou com a sua palavra comigo, e esse momento que ocorreu esse fato, a gente tem conhecimento que não partiu dele, mas sim de pressões de pessoas próximas dele, eu não sei bem se familiares ou pessoas que estão ao seu redor, que pressionaram ele para adotar uma posição que pudesse gerar uma perspectiva na sociedade de um racha dentro do PV. Porque o Dr. Arizona, ele teve uma posição muito firme comigo, dizendo para mim que ele não subiria em palanques nem da situação, nem da oposição, que o momento político dele já passou, que ele iria cuidar da sua vida e que não iria se manifestar nem declarando apoio nem para um nem para outro. Inclusive, ele elogiou a condução do partido, como estava ocorrendo. Ele só achou que a divulgação da nossa posição ela foi muito cedo, que a gente deveria aguardar mais um tempo. Mas ele concordava com a posição e, ele me falou que o momento dele no PV já tinha passado, que agora estaria conosco. Então, eu preciso proteger o Dr. Arizona, porque isso não partiu dele. Eu conheço muito bem o Dr. Arizona, é meu padrinho de casamento, é padrinho de batismo do meu irmão, amigo pessoal do meu pai há 30 e poucos anos, então é uma pessoa que eu não questiono a posição partidária dele. A falha nesse processo foi eles utilizarem do nome do PV. Em nome do PV só fala a diretoria, que são 9 pessoas. Somente essas 9 pessoas que podem falar em nome do PV e elas têm que falar em consonância com as decisões tomadas dentro do partido. Então, as pessoas que se manifestaram, eu nunca vi um racha de 5 pessoas. Então, de 178 filiados, 5 se manifestaram o contrário, né? Que seria o Dr. Arizona, os 2 filhos e 2 membros do partido. Então, não é um racha. É normal dentro dos partidos que tenham pessoas que não estejam contentes com uma posição ou outra. E eu respeito esse posicionamento deles e acho até que eles poderiam ter se manifestado mais pessoalmente. Em nome do PV, foi algo que infringe, inclusive, o estatuto do partido, mas que a gente não quis polemizar, respeitou, e inclusive no outro dia já houve uma das pessoas desmentindo, que ele não estava lá declarando apoio ao Reichenbach. Ele foi convidado para uma reunião com a família do Dr. Arizona e foi surpreendido com aquela situação. Mas assim, é um fato passado, não existe divisão, o partido está mais unido ainda do que antes. Inclusive as pessoas que se manifestaram no jornal verificaram que aquilo lá foi um erro deles e são as pessoas que mais estão trabalhando agora em prol do Partido Verde. Matéria vencida e superada, tudo acertado já. Tudo acertado. Agora, Eduardo, qual é a posição política hoje do PV, do Partido Verde, em relação à administração municipal? Ele faz parte da situação ou é oposição? Não, é oposição. O PV não tem nenhuma participação na atual administração. Foi nos oferecido participar da administração na atual gestão. A gente entendeu que não era o que o Partido Verde estava buscando. O Partido Verde não está aqui para cargos, não está aqui para ter um lugarzinho na prefeitura, nem um cabide, nada. Se nós tivermos pessoas qualificadas, que tenhamos cargos. Se a gente não tiver, que a gente possa participar do projeto apenas. O PV em algum momento chegou a impedir de alguns filiados de participarem da prefeitura? Nem sequer houve comentário. Não, de forma alguma. Inclusive, a gente sabe que pessoas ligadas ao PV têm ligações com a atual administração. A gente sempre deixou isso muito à vontade, desde que não se utilizasse do nome do PV. Porque o PV adotou a postura. Nós não vamos participar de nenhuma administração neste momento. Vamos esperar a eleição. E se ganharmos a eleição, participamos da administração da chapa nossa vencedora. Se perdermos, vamos ficar organizando o partido já para as próximas eleições. E agora, doutor Eduardo, a gente sabe que o estatuto do PT tem uma linha muito bem clara, que é a defesa do meio ambiente. Com certeza também tem outras na área de saúde e educação. Mas qual é além do meio ambiente, qual é o ponto mais forte de defesa do PV?
É engraçado você falar isso, porque todos os políticos, todos os grupos que nos procuraram, procuraram porque o PV é um grupo que defende o meio ambiente. Certo, é a principal bandeira, mas o PV vai muito além disso. Sim. E Francisco Beltrão, a gente entende que há muito a fazer. Começo a questão da educação. Eu acho que estamos muito focados no curso de medicina, que é muito salutar, é muito bom para o nosso município, mas esquecemos que hoje nós somos um polo universitário e não temos uma estrutura adequada para os universitários que vêm de outras cidades. Esteve comigo no meu escritório universitários que clamavam pela criação de uma casa, um albergue para os estudantes universitários, ou um restaurante universitário. Isso é algo que nós temos que pensar. Temos que pensar no curso de medicina, mas temos que pensar que vêm pessoas de fora com poucos recursos, com poucas condições, que têm o desejo de estudar e permanecer, quem sabe, no município. Então a educação ela tem que ser repensada em alguns pontos. A saúde precisa ser melhorada. Eu acho que o atendimento ainda é ineficiente em nosso município. Médicos que, não sei se por má vontade, que deixam de atender a pessoa de forma adequada. Eu até hoje, no Facebook, uma pessoa conhecida nossa reclamava que ele foi fazer uma inalação num posto de saúde aqui da cidade e porque deu 11h30, que era o horário da enfermeira sair do posto, tiraram o equipamento e falaram, tá bom, você pode ir para casa. Não deixaram nem terminar o tratamento. Então, isso são coisas que não podem acontecer. Então, e no esporte, nós precisamos melhorar. Eu defendo, por exemplo, que o aluno estuda de manhã, à tarde ele possa ter uma escolinha de futebol do município, uma escolinha de vôlei, que ele possa ocupar a cabeça, que não vá para a marginalidade, que não vá para as drogas, que não vá para as bebidas. A questão de drogas aqui no nosso município é terrível. Eu, como advogado criminalista, atuo muito no presídio aqui de Francisco Beltrão, eu digo que 80, 90% dos presos ele tem relação com a droga. Nós precisamos incentivar as clínicas, precisamos incentivar as crianças para que não entrem nesse mundo. E por aí vai, são N projetos em várias áreas que nós precisamos melhorar em nosso município. Mas, doutor Eduardo, infelizmente nós estamos chegando ao final do nosso programa. Eu deixo aí 30 segundos para que o senhor faça as suas considerações finais. Primeiro, eu quero agradecer mais uma vez a presença. Sempre foi prazeroso debater. A política está entrando no sangue, então isso nos anima. Essa discussão salutar, nós vamos para uma campanha que se inicia praticamente agora na segunda-feira, dia 2, ou no mais tardar, dia 7, vamos para a campanha, que seja uma campanha de propostas, que seja uma campanha de discutir Francisco Beltrão e que vença realmente o melhor e que nós possamos contribuir para que o município realmente, no próximo ano, venha estar num patamar ainda acima do que está. É o que eu espero para Francisco Beltrão, é o que eu espero para esse ano político e que possamos contribuir um pouquinho nesse momento. Quero agradecer aqui a sua presença aqui no programa Dentro do Fato, doutor Eduardo, desejar a você sucesso nessa campanha e a partir das convenções de amanhã é que as diferenças do povo aqui de Francisco Beltrão se dê apenas no campo das ideias, que deixa a questão pessoal, não se trata na política. O que trata dentro da política são a forma de pensamento, de como pensar e como a gente quer uma sociedade mais igualitária e mais justa para todos os beltronenses. Lembramos a todos que o programa Dentro do Fato vai ao ar na TV Beltrão todas as quintas-feiras, às 22 horas, na sua primeira edição, na segunda edição, no sábado, às 17 horas. Lembramos ainda que o programa Dentro do Fato está na internet e acesse lá www.dentrodofato.com.br. Até lá e fique todos com Deus.